Fala, galera! Eu sou o Fabiano Bandeira e aqui no meu canal, muito Botafogo de futebol e regatas. E o botafoguense não tem um dia de tranquilidade quando o assunto é futebol. Quando você pensa, sexta-feira, final de semana chegando, vamos falar sobre a entrevista do John Textor ontem no excelente podcast com a Hanna Santos e com o Gabiru lá na Botafogo TV. Vamos desenvolver alguns assuntos. A busca por um treinador, tudo isso. Quando você pensa que vai ter alguma tranquilidade, o seu diretor de futebol pede demissão, e aí, meu amigo, e aí você tem que ir ao mercado procurar um diretor de futebol e procurar um treinador 2 dias depois de ter garantido a classificação à fase de grupos da Copa Libertadores de 2024. Mas assim é, o futebol é dinâmico e o Botafogo precisa agir. E já está agindo. Vamos trazer aqui algumas informações, vamos trazer também, claro, opinião, análise, e vamos trazer aquele debate com o chat. O que é que eu penso para você inicialmente? Deixa aí o seu like, dê uma moral no like, atrai a galera para o canal Fabiano Bandeira, Superchat, Pix. E olha só, você pode virar membro do canal Fabiano Bandeira. Vocês estão vendo o canal Fabiano Bandeira agora com muitas novidades. O vídeo de hoje, mais cedo, foi bem dinâmico, então as lives também voltaram aqui ao canal Fabiano Bandeira. E o membro, ele tem vantagem. O membro aqui no canal Fabiano Bandeira, ele entra no grupo de WhatsApp mais agitado do Brasil, quando o assunto é Botafogo. E também agora, o membro, quando sai um vídeo, ele assiste minutos antes daquele torcedor que vai assistir daqui a pouco. Então, 5 minutos, 10 minutos antes de todo mundo poder assistir o vídeo, o membro do canal Fabiano Bandeira já assiste com tranquilidade. Mais um detalhe, aquelas análises táticas que eu faço aqui no canal, dentro de vídeos grandes, então, agora os membros também, daqui a pouco, em breve, na verdade, vão ter aquele recorte, 1 minuto, 2 minutos só da análise. Às vezes está com pressa, não consegue ver o vídeo todo, sendo membro do canal, vai conseguir ver lá a análise pocket, aquela análise mais sintetizada na parte tática também. Seja membro do canal Fabiano Bandeira. Deixa aí o like, o superchat, o Pix, dá uma moral por aqui. Muita gente chegando. As gloriosas estão jogando, as gloriosas estão ganhando da Ferroviária. Eu vou até aqui dar uma olhada no meu celular, né, porque nós estamos com 31 minutos do segundo tempo, se bem, se consigo enxergar aqui legal. 1 a 0 para o Botafogo contra a Ferroviária lá em Araraquara. Maravilha. Vou começar aqui, ó, passando no chat. Vou passar aqui no chat no canal Fabiano Bandeira e vamos entrar em vários temas sobre o nosso fogão. Hoje nós temos o Mazzucco, claro, saindo do Botafogo. O que que aconteceu? Quais foram os motivos? Para qual clube ele vai? O que ele vai encontrar lá no Atlético Paranaense? A hierarquia do Botafogo, que tem que ser mais bem trabalhada. O diretor da Eagle, que está ajudando o Textor já na busca por um diretor de futebol para o Botafogo, nomes que estão surgindo, lobbies que estão acontecendo, profissionais do mercado que estão se atirando ao Botafogo. Tem profissional do mercado, galera. Profissional do mercado aqui, assim, ó, se oferecendo ao Botafogo, batendo na porta, sem usar empresário. Tem profissional do mercado que está assim, ó, Botafogo, posso entrar, Botafogo? Tá uma loucura, então, agora com a saída do Mazzucco. Vamos passar aqui no chat. Vamos lá? Marinete, boa noite, obrigado pelo like. Vitor Reis, meu amigo, o que você pode falar da saída do Mazzucco? Tem a ver com 2023, na parte final, ou só coincidência? Uma série de fatores. Vou falar sobre, meu amigo, Leandro Jorge, saudações alvinegras, Antônio Vieira, Geraldo Dimas, boa noite. Se todos. Se não for para trazer um diretor de futebol extra-classe, é melhor dividir as tarefas do Mazzucco entre os profissionais que já trabalham no Botafogo. Tá aí a opinião do Dimas. Flávio, bem-vindo. Boa noite, Fabiano. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Que bom que estás voltando com as lives cheias de conteúdos robustos. Grande abraço para você e toda a galera em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Flávio. Vitor Galante. Boa noite, Fabi, a todos do chat. Gloriosas 1 a 0 na Ferroviária. Adriano, salve, Fabi, amigos do chat. Wagner, lugar de pássaro. Não, lugar de pássaro é voando. Pode voar para fora do Botafogo. Mas é voando. Roberto Moreira, meu amigo, bem-vindo. Um abraço para Guaratinguetá. Leandro Jorge, já vou expressar a minha opinião. Nessa estrutura, fico mais preocupado com a saída do Alexandre Brito
do que qualquer outro profissional. Dito isto, vai na paz de Cristo, mazuco. Boa, Leandro. O Edelson, em um ambiente profissional, é inadmissível chegar às vésperas da Libertadores sem técnico e diretor de futebol. Mais um ano de péssimo planejamento. O Edelson, com relação ao técnico, eu concordo com você, já deveríamos ter, mas o diretor de futebol não tem como ter um reserva no clube. Ah, vai sair o Mazzucchi, a gente tem um reserva aqui. Pediu demissão, Botafogo não tinha o que fazer e agora vai ter que ir ao mercado. Rafael FJP, bem-vindo. Mário Lima, bem-vindo. Hudson Pereira, boa noite, meu amigo. Luiz, previsão de novo técnico e diretor? Ainda não. O Botafogo está trabalhando muito, mas essa saída do diretor acaba, de alguma forma, atrapalhando também na busca pelo novo técnico. Porque o Textor, ele negocia, mas alguém tem que achar. O Brito e o Textor agora estão procurando o um novo técnico para o Botafogo e vamos ver se nos próximos dias a gente tem novidade aí. Bem, Zuza na área, grande abraço. Carlos Muniz, Johnny da Costa, boa noite. Leandro, grande abraço, pô. Grande abraço para os botafoguenses da Flórida. Um abração para você, Leandro Medeiros. Carlos, salve, Fabi, vendo você no celular e as gloriosas na TV. Boa! Fábio Dantas, Fabi, foi desgaste do Mazzucco ou ele percebeu que ia perder força com o novo técnico chegando? Haja vista a fala do Texto afirmando que o novo técnico será nos mesmos moldes do Castro. Excelente pergunta. Grande abraço para você, Fábio, e toda a galera de Vitória aí no Espírito Santo. Vou responder também essa, porque tem várias camadas nessa saída do Mazzucco. Não é um assunto específico. Por exemplo, a questão familiar também pesou. Pode não ter sido o único fator, mas teve sim. Não é barrigada falar que questão familiar também fez com que ele saísse. Tem coisa séria também na família do Mazzucco. Vamos lá. Thiago 1-0 e uma defesa bem segura. Vai dar bom para as gloriosas. Boa, Thiagão. O Francisco aqui também 1-0. Wagner, bora pro like. Cícero, boa noite. Ronaldo, boa noite, amigo. Botafogo não pode demorar. É sobre o nosso treinador e tem que vir agora para treinar o time. Concordo plenamente. Francisco, mais um gol das gloriosas? Eu nem vi ainda. Não, né? Tá 1-0 ainda. O Jorge Luiz Barbosa, saudações. Bem-vindo. Renato, sendo limpo, 2023 sendo limpo aos poucos e viva 2024. Douglas, meu amigo, pô, Botafogo renovou agora. Duvido que o Mazzucco tinha noção que em março ele ia pedir as contas. Fico preocupado com a questão familiar dele. Espero que tudo se resolva. Narciso, boa noite. Fabiano, graças a Deus não foi preciso o Botafogo mandar o Mazzucco embora. Ele mesmo pediu para sair. Não aguentou a pressão do torcedor que xingou ele no jogo contra o Sampaio Corrêa. Aquilo pode ter influenciado, Narciso. Não foi o único ponto. Tá bom? Não foi o único ponto. Agora. Tem muita gente que diz que não tem pressão no Botafogo. Tem muita pressão no Botafogo em todos os lados, em rede social, em jogo. Tem muita pressão, pressão que várias vezes faz bem, em outros momentos não faz tão bem assim. Profissionais, sendo jogadores ou não, já deixaram o clube por N motivos e com a pressão inclusa. Por conta da pressão grande aqui no Botafogo, uma torcida exigente. Alguns profissionais já saíram, outros não. Outros enxergam isso como grande motivação para a continuidade do trabalho. Mas tem uma coisa no Botafogo, é pressão. Um torcedor, e aqui eu não estou tomando partido, fazendo juízo de valor, nada disso. Um torcedor chegar na grade, num jogo de Taça Rio, contra o Sampaio Corrêa, para xingar ou para xingar, não, para criticar, para reclamar do diretor de futebol, e não só um, alguns torcedores, isso é uma pressão, num jogo que não valia. Não estou falando da Copa do Brasil do ano que vem, mas, pô, a gente tinha Libertadores quarta-feira. Eu não estou falando que o torcedor está certo ou errado, só estou falando que a pressão existe. Em alguns momentos ele é para bem, em outros momentos ele é para mal. E é clube grande. No clube grande você trabalha sabendo e tendo que lidar com a pressão. O Marcos, o John Textor, traído pelas pessoas com que ele contava para o projeto, Luiz Castro e Mazzucco. Nelson, alguma notícia do Romero? Olha, Nelson, virou, sabe o quê? Virou uma. Como é que eu vou dizer? Não é um mistério, virou um mistério, porque está tudo certo. Eu esperava o Romero aqui ontem, no Rio de Janeiro. Eu esperava terça e depois esperava ontem. Gol da Ferroviária de falta. 39 de segundo tempo. Caraca, que vacilo, cara. De falta.
Mas vamos lá, vamos. Ferroviária tem um trabalho muito mais longevo que o do Botafogo Futebol Feminino. É final de Libertadores, é título paulista, brasileiro, time muito forte. A nossa Botafoguense, centroavante, jogou lá na Ferroviária. Um time fortíssimo. Virou um mistério, Edelson, mas eu creio que ele chega em breve. Paulo, boa noite, Fabi. Só estou preocupado com o time do Botafogo, com as voltas dos lesionados. Em breve, na Libertadores, deveremos ter pelo menos os de linha recuperados. O John, eu não sei. Tiago, a verdade é que o grande responsável pelo patético final do ano tem nome e sobrenome, André Mazzucco. Ele não assumiu as responsabilidades, obrigado por fazer absolutamente nada. Ronaldo, eu tento não me iludir, mas o fogão não deixa. Boa. Beto, para aquela parcela que só realiza com sofrimento, que tenha sempre motivo para reclamação, essa demissão do Mazzucco é um prato cheio. Dormirão felizes hoje. Grande Helder Oliveira, um abraço para você, meu amigo. Boa noite. Qual o seu nome preferido para substituir o Mazzucco? Ainda não tenho, é um mercado escasso. E agora eu vou falar sobre o profissional da holding, que vai ajudar o Textor. Então há uma possibilidade de ser um estrangeiro. Pode ser um estrangeiro. Tem gente que pensa e fala: olha, o Carvalhal vai para lá e para cá com um auxiliar, se ele vier, com um diretor de futebol. Não é exatamente assim. Ele trabalhou com o diretor de futebol dele no Olympiacos, se bem me lembro, na Grécia. Mas ele não fica para lá e para cá o tempo todo com o diretor de futebol, não. Carlos, gol da Ferroviária, Marcelino, Petrópolis, região Serrana, grande abraço, boa noite. Naquele jogo contra o Sampaio, o Breno também entrou bem, arrumou meio campo, lógico, junto com os jovens, fizeram os dois gols. Acho que ele vai jogar de novo, Marcelino, jogou bem mesmo. Aqui o Gabriel, o Carlos Queiroz, o Edelson, o Anderson, boa noite, amigo. Leonardo, cadê o velho Zuza? Vim para ver meu amigo, tá aí, ó. Olha ele aí, o Carlos. Marcelo, boa noite, grande abraço para você, toda a galera, João Pessoa. Jorge Luiz, goleira, falhou. Christian, Botafogo está atrás do lateral esquerdo. Wellington, de São Paulo. Wellington tinha fechado com o Inter. Não sei se mudou. Thiago, ainda sobre o Mazzucco, para sepultar esse ser, recordar a frase do Michael Killy. Michael Kyle, eu patroa as crianças. Tchau! Sayonara, que o sol bate onde a lua não bate. Vitor, Ferroviária, atual vice-campeã brasileira e foi bicampeã. Perfeito. Jesus aí, ó, acho que a parada do Fabiano esfriou. Magela, ótima essa troca no momento. Novos desafios, outros jogadores estavam preocupados com a falta de cobrança interna, agora é zerado. Novos patrões, novo elenco e novos desafios. Olha, dá sempre para enxergar o copo meio cheio, tá bom? É isso. Wander, se tivesse o Antônio Lopes ano passado, com certeza a gente não perderia o campeonato. Ronaldo, não temos ideia da ambição do John Textor com o Botafogo. Vamos ser novamente uma grande potência no futebol sul-americano e, quem sabe, uma das. Futebol mundial, ele é um visionário, ele tem assim uma visão muito apurada. Eu ia falar muito sobre isso na live de hoje. Eu vou ter que entrar em outros temas, mas eu vou falar sobre o Texton mais para frente. Marcos, Botafogo não é lugar de covardes, segundo a EFL, e aqueles que não aguentam a pressão não podem ficar aqui. Perfeito também. Adriano, dá-lhe a tranquilidade, Mazzucco saiu na melhor hora possível. Ronaldo, vamos forte na Libertadores. O Beto, alguém sabe dizer quais os títulos do Carvalhal? Tem alguns, mas também não são muitos, não. Milena, boa noite. Vamos lá, porque o Superchat Pix, prioridade. Freeland é outro que foi bem aqui, Adriano. Freeland foi bem no Botafogo. Muito obrigado, meu amigo Diego Pandeló. Boa noite, meu amigo. Ninguém aqui é viúva do Mazzucco, mas pegou o chefe de calça curta? Você acha que vai impactar na busca do treinador? Abraço. Obrigado, Diego. Eu acho que pegou o chefe de calça curta e vai impactar na urgência pela busca, né? Ele é um diretor de futebol. É claro que ele estaria envolvido diretamente com o Textor na busca pelo treinador. Galera, eu quero muito sempre conversar com o chat. Eu vou aproveitar o superchat para entrar no assunto. Hoje tem muita coisa a ser dita por aqui sobre essa questão do Mazzucco, saída, chegada e tudo mais. Eu só quero lembrar o seguinte, antes de entrar nos temas, que são importantíssimos, vem informação, vem opinião, vem análise, eu quero te convidar a deixar o like, a dar uma moral no Superchat, no Pix, e a ser membro do canal Fabiano Bandeira por um valor muito justo, bem baixinho por mês. E lá, quando você se torna membro, você entra no grupo de WhatsApp do canal Fabiano Bandeira, e agora os membros recebem o vídeo alguns minutos antes de toda a galera, uns minutinhos antes também, para não separar tanto. E as análises táticas, aquela análise bem curtinha, aquele pocket,
o membro do canal Fabiano Bandeira também vai ter direito a assistir quando quiser recordar algum momento ou outro, sem ter que ficar procurando dentro de um vídeo muito grande. Então vai estar lá disponível para membros aquela análise tática mais curta. Beleza? Seja todo mundo bem-vindo. O Dove, a ambição do Textor vai além de um time, seus olhos ficam em Manchester City, é por aí. O Ronaldo, outra coisa, amigo, ainda tem o Alan e também aquele centroavante, Igor Jesus, que podem chegar. Porém, não, vão chegar, Ronaldo. É, vou aproveitar o superchat do Diego Pandeló. Vamos lá, galera. Por que o Mazzucco saiu do Botafogo? Foi a família? Foi a pressão? Foi o final do ano passado? Uma série de fatores. Tem sim, sua informação. Tem algo na família dele. Eu não sei exatamente o que é. Mas tem questão familiar envolvida, sim. E ele está voltando para Curitiba, que é a terra dele. O Mazzucco passou pelo Paraná, passou pelo Curitiba, agora vai para o Atlético Paranaense. É a terra dele. Aliás, fui duas vezes a Curitiba. Uma em 2022, outra em 2023, para acompanhar o Botafogo. Uma contra o Coxa e outra contra o Atlético Paranaense. Que cidade maravilhosa. Pelo menos eu adorei. Gostei. Organizada, limpa. Pô, que uma cidade. Fui muito bem tratado. Muito boa. Mas assim. Então tem questão familiar envolvida. Sim. Outro ponto, é muita pressão mesmo. Ele sabe que estava sendo muito pressionado, tanto por torcida nos jogos quanto em redes sociais. E o Textor gostava dele, renovou o contrato dele recentemente. O Textor não chegou para o Mazzucco e falou assim: fica à vontade para pensar, porque a qualquer momento você pode sair mesmo. Não, ele é querido no grupo, é querido também pelo acionista majoritário do Botafogo, que não tinha intenção de se desfazer do Mazzucco, pelo menos agora no primeiro momento, até onde sei. Então, o Mazzucco era querido, tem a pressão, tem a questão familiar e tem uma outra questão: projeto. O Mazzucco estava dentro de uma hierarquia no Botafogo. E no primeiro momento aqui, galera, era o seguinte: o John Textor deu a chave do clube para o Luiz Castro. Eu falava aqui todo dia no canal Fabiano Bandeira. Então, não tinha. Desculpa, peraí. Não tinha um elo entre Mazzucco e John Textor. Muita gente cobrava: pô, Mazzucco tem que fazer isso, Mazzucco tem que falar, fazer aquilo. Eu falava: galera, se for cobrar, cobra com relação à negociação. E ele ganhou a maioria. Perdeu algumas, ganhou a maioria. Deu chapéu em clubes pelo futebol brasileiro, trazendo jogadores para o Botafogo. Mas eu falava na época do Luiz Castro: olha só, não cobre ambiente do Mazzucco. O Luiz Castro tem a chave do clube e na hierarquia está acima do Mazzucco. E era exatamente isso. Era John Textor, Mazzucco. Era John Textor, Luiz Castro. E aí o Mazzucco estava com outras questões. Era uma estrutura diferente. Depois veio o Bruno Lage, essa estrutura ainda ficou diferente com o Lúcio Flávio e com o Thiago Nunes. Aí o Mazzucco foi fazer realmente um papel de um diretor de futebol tradicional do esporte bretão brasileiro. E para mim a grande falha dele foi a questão do ambiente na reta final de 2024, 2023 e início de 2024. Para mim os grandes problemas dele foram esses. Mas ele não foi essa tragédia toda que muitos pensam. Pelo contrário, ele ganhou muita negociação para o Botafogo, aqui eu não estou opinando, eu estou informando. Ganhou muitas negociações. Em outras, o Textor entrou também porque quis entrar e ganhou e perdeu algumas. E por aí vai mercado da bola. Mas a hierarquia no Botafogo, ela não estava ainda, mesmo neste início de ano, ela ainda não estava com uma cara, como eu vou dizer, concreta. E no Atlético Paranaense ele vai ter isso. O Atlético Paranaense, galera, contratou o CEO que eu queria para o Botafogo, que chegou a conversar com o Botafogo ano passado. O Alex Leitão. O Alex Leitão é um CEO que ajudou o Flávio Augusto, né, o dono da WhatsApp, que vendeu, depois comprou, bilionário, que era do Jabu, lá pertinho de Bangor, onde eu morava, aqui no Rio de Janeiro. Bilionário, mora nos Estados Unidos. O Alex Leitão, ele foi fundamental para que o próprio Augusto comprasse o Orlando City. E ele foi fundamental nessa transação e depois foi contratado como CEO do Orlando City. Em 5 anos, o Orlando City fez 2 estádios, CT, montou time, hoje é um dos principais times da MLS. E o Alex Leitão, além de ser um CEO, o Tyron Arruda é um CEO. O Alex Leitão, além de ser um grande CEO, para lidar com questões administrativas, ele tem uma relação com o mercado, ele tem relação com dirigentes internacionais, ele tem relação com jogadores, com empresários. Esse cara é um
né? O cara muito forte no futebol mundial. O Atlético Paranaense traz dele. E para quem diz, e era verdade, o Petralha, ele era muito centralizador, agora o Atlético Paranaense tem uma estrutura hierárquica que o Botafogo não tem. Petralha, presidente, aí tem o CEO que sabe de futebol, que é o Alexandre Leitão, agora vai ter o diretor de futebol, André Mazzucco, e o Cuca. E a estrutura física, o Atlético Paranaense já tem as contas em dias também. Então ele vai para o lugar que tem estrutura hierárquica. Ele sabe exatamente qual vai ser o papel dele, qual é o papel do treinador, qual é o papel de quem está acima dele, qual é o papel do dono do clube, e por aí vai. É algo que o Botafogo teria que ter. E agora vai ter que buscar, porque o Textor está direto agora com o Brito. E alguém dentro da holding, ex-Bayern de Munique, eu vou falar daqui a pouco, é que vai contribuir nessa busca por um diretor de futebol e muito provavelmente também por um treinador. Então, o Atlético Paranaense busca alguém e monta uma hierarquia, né, muito bem organizada, e o Botafogo, que é considerado hoje uma empresa, precisa urgentemente dessa hierarquia. Tudo que eu falei aqui, eu tô informando. É isso aí, 803, ô Mário. Um abraço para você, Taquara. Era Barra, né? Agora é Taquara, não é Taquara Tchabua, Camará? Antigo 756. Temos aqui mais um superchat. Botafogo! Só um momento. Muito obrigado, Diego. Fabi, mas todo diretor de futebol do Botafogo sempre foi e sempre será muito cobrado, inclusive pela torcida. Ele não sabia? Ah, fala sério. Pois é, então. Aí é o que tá. Ele deve ter recebido uma boa proposta salarial para voltar para a cidade dele, com menos pressão, com a família por perto e com uma hierarquia bem definida. Ele achou o melhor dos mundos para ele, podemos dizer assim. É que nós somos botafoguenses. Ele é um profissional do mercado e encontrou uma proposta que tem muito a ver com ele. E aí ele foi. Mas eu concordo contigo, ô Diegão. Ah lá, ó, 803 Taquara Jabu. Boa, Mari. Peguei muito esse ônibus. Vou passar aqui no chat novamente, porque tem mais para falar. Tem mais para falar sobre essa saída do Mazzucco. Estou vendo aqui as gloriosas, ó, o jogo terminando 1-1, hein? É um empate. Estava ganhando 1-0, mas é um empate importante, galera. É um empate importante fora de casa contra um time favorito ao título brasileiro, né? Um dos favoritos, certamente, não tenho dúvida disso, a Ferroviária. Deixa eu acompanhar aqui. Ela deu 7. Ferroviária tá com a bola. Ou acaba. Ó. Acaba aí, ô querida. Pode acabar. Boa, minha goleira. Minha goleira tirou aqui. Rapidinho, galera, vamos ver. Fim de jogo. 1-1. Parabéns às gloriosas. Poderiam ter vencido? Poderiam. Mas uma estreia digna. 1-1 fora de casa contra a Ferroviária. Certo? Agora deixa eu passar aqui no chat de novo, porque tem mais elementos aqui para a gente trazer. Essa estrutura, agora, enquanto eu pego aqui os comentários, essa estrutura do Atlético Paranaense que eu queria aqui no Botafogo. É o CEO que entende de futebol, pode manter o Taylor Arruda no clube, não tem problema, o Textor gosta dele, ele negocia recuperação extrajudicial, ele é importante na área comercial, também na relação que ele tem com Rafael Gunning, diretor comercial do Botafogo e tudo mais. Pode manter, é importante no Botafogo o Taylor Arruda, mas seria importante trazer um CEO como é o Alex Leitão lá no Atlético Paranaense. Aí um diretor de futebol, um treinador capacitado, pô, seria perfeito. Adriano, nem Frila perdeu o título. O Muniz, time para domingo não seria bom pôr o que venceu o Fluminense? Carlos, eu não sei qual time eles vão colocar. Deve mesclar. Mazzucco saindo foi o reforço, diz a Milena. Nascimento, a ambição do Textor é ser um City. Ronaldo, e outra coisa, amigo, né? Tem um Alan, tá? Essa aqui eu li também. O Jorge, foi Mazzucco, contratou, o Thiago tinha que sair mesmo. O Leandro, foi o
o Brito. Acho que poderia aproveitar essa procura por um diretor de futebol, arrumar um CEO com mais influência na CBF. Não acho que só o Mazzucco se omitiu na reta final, o Tyro só apareceu nos momentos bons. O Álvaro, pela comemoração do vestiário, a saída do Mazzucco já estava definida. Eu não sei se já estava definida, não. Eu acho que ele pode ter comentado para algumas pessoas que tinha possibilidade de sair. Ivo, não é o Mazzucco que segura a onda dos empresários com os atrasos frequentes do Botafogo nas comissões? Segovia até hoje não teve pagamento. Parece algo comum no futebol e Botafogo. Pode fazer falta. Muito importante nessa relação, Ivo, o Mazzucco com os empresários. No convencimento ao Tyro e ao Textor, que tem que pagar a comissão, no convencimento ao futebol do Botafogo, que empresário geralmente é um elemento que tem que ser tratado de forma diferente. Com certeza. Mário, importante é entrar com o membro para desfrutar das vantagens. Exato, Cleiton. Não sei por quê, é o pressentimento que é, mas eu acho que vamos sentir falta do Mazzucco, o cara que parece que vai vir para cá, é pior que o Mazzucco. Não tem nada certo, vou falar sobre o Pássaro daqui a pouco. Tem muita galera chegando, né, do jogo das Gloriosas, que sejam todos bem-vindos. Já falei aqui alguns motivos que fizeram o Mazzucco deixar o Botafogo e seguir para o Atlético Paranaense. Vou falar mais coisas ainda. Milena, Fabinho, discordo em um ponto. Passei meu aniversário lá no passado, em Curitiba, 1º de maio, e achei a cidade muito limpa. Porém, as pessoas são frias e, sem educação, não dão um bom dia. Milena, então, pode ser uma percepção minha, assim, tá? Porque eu fui bem tratado, mas também tem uma coisa. Eu sempre fui em grupos com amigos botafoguenses. Então, essa relação com as pessoas de lá pode ter sido alterada para melhor por isso também, né? Tem isso. O Gustavo, o Textor tem que abrir o olho. Vitor Roque foi para o CAP, por uma maracutaia do Matos, com Petralha. Moisés, vamos Fogão ser campeões, Libertadores. Grande abraço para você em Natal. O Ivo, não se esqueçam, Petralha roubou o Vitor Roque do Cruzeiro quando soube da multa baixa pelo Alexandre Matos. Cuidado com o Yarlen, com jogadores que temos pré-contrato, podemos ser passados a perna. Então, mas a multa do Yarlen já é mais alta, o Botafogo está procurando ele para renovar. A multa dele já é bem mais alta do que era do Vitor Roque. Hudson, Fabi, nada contra a pessoa do Mazzucco, mas como diretor muito fraco, só espero que o Botafogo não traga o pássaro, porque aí a dose para javali enfurecido. Douglas, my flag off topic. Aconteceu algo com o administrador da TNT Esporte. Lyon só ganha e não tem mais poste. E aí, Texto, isso é método. Botafogo e Eagle. Sempre foi, né? Sempre foi método. Aconteceu com ele e com outros ADMs por aí. Carlos, boa noite. Eu voltei, já tem 2 semanas que eu estou fazendo live direto, cantora Dilson. Estou fazendo live direto. Tem muita gente aqui. Ó. O Deocleciano, acho que estou fazendo tempestade em copo d'água pela saída do Mazzucco. Se não é o Tex, estou saindo, tá bom? Gaga Show aqui também presente, um abraço para Santarém. Arthur, Cruzeiro estava na M, verdade. Edu, boa noite. Tamo junto. Tianis, turma do Luiz Castro está saindo. Vai mudar tudo aí no fogão. Yolanda, boa noite. Gloriosos empataram 1-1. O ER, boa noite. O Márcio aqui também, Petrópolis comigo. Um abraço, Márcio. Turbinado Game, obrigado pelo like. Vitor Schelles, várias vezes o Mazzucco dava entrevistas após derrotas, colocava a cara, admiro isso. Moisés, espécie humana. Ai, ai, ai. Rafael, boa noite. O Marcos por aqui também. Por que poupar domingo? Segunda-feira começa a data FIFA. Marcos, eu não pouparia. Eu analisaria jogadores que não estão tendo oportunidade. A questão não é nem poupar, é botar jogador que a gente quer ver, para saber se pode ou não contar. Vamos lá, porque tem superchat. Muito obrigado, Diego Pandeló, meu amigo. Faça como o Pandeló, deixa o like, superchat, pix, dê a moral, seja membro, vai ter vantagem. Fabi, só eu achei estranha essa parada do Segovinha. Acabamos de comprar o Luiz Henrique e não tem um troco para o nosso querido Tampinha. Tem? Isso aí. Eu vou falar para vocês o que é isso aí. Isso é questão de remanejamento de recursos internamente. O Botafogo, por conta, eu vou tirar aqui. Obrigado, Diegão, pelo superchat. Um abraço para o Aloysio, de Engenheiro Pedreiro. Olha aí. Melhor coisa foi que apresentou de jogador. O trabalho era muito fraco. E o João aqui, boa noite, galera. Não se preocupe, está tudo caminhado. Rodrigo Caetano está na seleção. Deixa eu falar aqui para vocês.
Por isso, o Botafogo tem que ter uma hierarquia bem definida. Isso é mais questão de remanejamento de grana internamente do que o Botafogo não ter dinheiro para pagar pelo Segovinha. E aí parece que o Guarani está começando os trâmites para ir à FIFA. E é por isso que o Botafogo precisa de uma hierarquia. Por exemplo, essa questão. Ah, o Alexandre Pássaro. Ah, tem profissional, tem gente. Tem gente fazendo lobby por alguns nomes. Tem que ter cuidado com o que vai falar, que nem tudo pode sair. Tem gente fazendo lobby por alguns nomes, para que algum nome possa ser diretor de futebol do Botafogo. E aí, cadê a análise? Cadê a avaliação? Precisamos de uma avaliação. Não é qualquer um que pode chegar e sentar na cadeira. E detalhe, eu, por exemplo, não vou me ater ao trabalho do Alexandre Pássaro no Vasco. O Alexandre Pássaro é bem visto no mundo do futebol internamente, extremamente inteligente, estudioso. Eu não vou pegar pelo que era o Vasco naquela época, ferrado, o que ele fez e deixou de fazer. O que eu quero dizer é, não acho certo contratar por amizade, contratar porque acha bonito. Não, tem que ter uma avaliação criteriosa. Não adianta ter lobby. E, como chegou muita gente aqui, eu vou falar o que falei no início da live. Tem profissional do mercado se atirando para o Botafogo. Tem profissional do mercado se entregando praticamente. Botafogo me contrata. E não é um só, não. Não é um só. Porque para o Botafogo. Gente, trabalhar no Botafogo agora, para quem suporta pressão, é uma maravilha. É salário alto em dia, é elenco forte, é Libertadores, Campeonato Brasileiro em alto nível, Copa do Brasil da terceira fase em diante, tranquilo. Trabalhar no Botafogo hoje é um caminho muito bom para qualquer profissional de qualquer área. No Botafogo profissional, na base, no feminino, trabalhar no Botafogo hoje é uma maravilha. Então, para quem é competente, é ótimo. Por isso tem gente praticamente se oferecendo para ser diretor de futebol do Botafogo. Tá certo? Então, muita gente aí de olho nesse cargo, o Botafogo tem que ter muito cuidado. E aí, vamos lá, nós temos essa informação aqui que é boa. O Textor, galera, realmente ficou numa sinuca de bico, porque o Textor foi deixado, né? No Botafogo, o Textor deixado por Luiz Castro e agora por Mazzucco, e eles eram parte da estrutura. Novo executivo da Eagle, ex-Bayern de Munique, auxiliará Textor na busca do Botafogo por novo diretor de futebol. Antes de entrar no que diz a matéria, olha como é importante o Botafogo fazer parte da Eagle. Em 2022, eu estava até em live e me surpreendeu a notícia, comemorávamos a chegada do Alessandro Brito, porque o Botafogo, com a Eagle, conseguiu retirar o melhor head scout do Brasil, do Atlético Mineiro, após ele ter montado no Galo um time campeão brasileiro e da Copa do Brasil em 2021. O Botafogo foi lá e pegou. Agora o Botafogo vai e pega um profissional. O Botafogo não, desculpa. Agora a Eagle Holding vai e pega um profissional que trabalhou por quase 2 décadas no Bayern de Munique. Nós estamos falando de 2 títulos de Champions League. Nós estamos falando de não sei quantos títulos alemães. Nós estamos falando de várias Copas na Alemanha. O profissional que trabalhou lá em várias áreas. E vai ser este profissional que vai auxiliar o Luiz Castro na busca por um novo diretor, segundo o Globo. Ó, Luiz Castro, não, John Textor, perdão, galera. John Textor terá a ajuda de Michael Gellinger, ex-executivo do Bayern de Munique e novo chefe de operações da Eagle, na busca de um novo diretor de futebol para o Botafogo, em substituição a André Mazzucco, que pediu demissão para ir para o Atlético. A informação é do jornal O Globo. Gellinger não terá uma sede fixa, mas circulará entre todos os clubes que compõem a rede de clubes de John Textor. A tarefa de buscar um substituto para Mazzucco será uma das primeiras ações do dirigente no Glorioso. Isso aí é prioridade agora. A prioridade era um técnico. Agora a prioridade é um diretor para que venham técnicos também, né? O CEO da SAF do Botafogo, Tairo Arruda, também acompanhará as conversas. É isso, o Tairo tem que acompanhar. Ele não é do futebol. Ele é um bom CEO para várias questões administrativas e comerciais, mas ele não é do futebol. O futebol é para quem estuda futebol. Ainda segundo a reportagem, ainda não se sabe qual será o perfil que o Botafogo buscará.
No entanto, o candidato à vaga deve ser fluente em inglês e ter um terceiro idioma adicional, além de ter experiência em rede multiclubes, como é a Eagle Football. Meu sonho não vem, meu sonho para isso, que tem todas essas qualificações, é um nome que não vem porque hoje está no Mônaco, mas tem experiência em multiclubes, né, que trabalhou no Red Bull Bragantino, foi diretor de futebol, e aí foi CEO do Red Bull Bragantino, fez grande trabalho e foi para o Mônaco, que é o Thiago Escuro. Pô, o Thiago Escuro seria um tiro que não seria no escuro. Apesar de ser o Thiago Escuro, o tiro não seria no escuro. Mas seria ótimo, porque ele tem todas essas qualificações. Só que não vai sair do Mônaco, creio eu, para vir pro Botafogo. A não ser que o Textor fale, olha só, tem fogão, ajuda na reconstrução, fica aqui 2 anos, depois vai para o Lyon, volta para a França daqui a 2 anos. Quem sabe? Com um salário alto, né? Mas o cara tá morando em Mônaco. Ah, tá morando em Mônaco, vem pro Rio de Janeiro? Difícil. Boa noite. Delicatch, ainda não apresentaram o Oscar Romero porque. Não, não é fake, não. Eu não sei porque não apresentaram, mas não é fake. E Orlando, nossa torcida gosta de se estressar com especulações. Eduardo, Texo vai tirar o Rodrigo Caetano da CBF. Já contratamos o filho dele pro Sub-16, né? O Glauco, o Mazzucco foi bem omisso, principalmente no momento de crise. Gente, Glauco, permita-me discordar de você. Permita-me. Ele foi omisso porque a torcida queria que ele viesse dar declarações aqui fora. Ele pode ter sido, olha só, para ver como não é uma defesa a ele. Ele pode ter sido incompetente na manutenção do bom ambiente. Ele pode ter sido. Omisso ele não foi porque ele estava lá. Ele estava lá lidando diretamente, diariamente, com jogadores e comissões técnicas que por lá passaram. Então ele não foi omisso. É crítica também, pode, mas é só outra crítica. Entendeu? É porque a gente fica achando que o diretor tem que vir falar tudo que eu menos queria ouvir. Sinceramente, eu falei isso aqui no canal. Tudo que eu menos queria ouvir na reta final do brasileiro é o diretor de futebol do Botafogo falando com torcida. Não ia mudar nada. Só ia estressar mais. Ele só ia elevar o nosso nível de estresse porque ele ia declarar um monte de coisa e ia chegar em campo o time ia entregar de novo como entregou. Então, ó. Não fez a mínima falta para mim o Mazzucco falar com a gente ou não falar. Agora, ele tinha que trabalhar internamente para que o ambiente fosse bom e capaz de gerar uma competência no time para o time ganhar jogos também. Milena, tem que contratar alguém que trabalhe na Apple, mas já vem no inglês? Boa! Adriano, gloriosos empataram, 1-1, falamos aqui. Mário, meu sonho de consumo morar em Mônaco. Pô, que delícia seria. Deocleciano, poderia ser você, Fabiano, no lugar do Mazzucco. Hoje não tem essa capacidade. Moisés, mano, diante da exigência, é melhor trazermos alguém que trabalhe na Apple, na Microsoft ou Tesla. Marcos, ninguém demitiu ninguém. O cara que está saindo, calma nas narrativas. Não, ele não foi demitido, não. Edelson, novo diretor vai chegar obrigatoriamente antes do treinador? Ia ser obrigatoriamente, entre aspas. Sinceramente, não sei, Edelson. Não sei mesmo. Fernanda, Fabiano, você acha que o treinador pode ser alguém de parar a mídia tradicional e virar capa de jornal? Fernanda, olha só, 8:40 ou 80. Eu não sei o nome do próximo treinador e pode ser alguém de parar mesmo a mídia e sair em capa de jornal e parar até o aeroporto, ou pode ser alguém que a gente nem nunca tem ouvido falar. Estrangeiro. Também tem essa possibilidade. É uma loucura. O Botafogo tá um turbilhão, galera. Ó, o Brito não sai, tá? Pelo menos ele declarou hoje que ele não sai, com o Mazzucco saindo ou não saindo, o Brito permanece no Botafogo. Aloysio, aqui a gente não entra em polêmica, a gente é parceiro. Moisés, que o Gallagher nos traga um Marco Reus para depois ficar uns 3 anos no Botafogo e vai pro Lyon da França. Porque joga demais, né? Meteu o gol no meio de semana. Sidney, na época, qualquer profissional não daria nada no Vasco. Exatamente, Sidney. Eu dou um exemplo muito claro. Alguém que não sou fã, mas já falei aqui, eu não sou fã, mas é competente, ao contrário do que eu achava como treinador, como torcedor há alguns anos. O Anderson Barros. Eu não traria, eu não sou fã. Quer dizer, quem sou eu para falar, eu não traria. Vou dizer que eu não sou fã. Mas o Anderson Barros começou a me chamar a atenção quando eu comecei a trabalhar com mídia. E ver que, pô, todos os jogadores gostavam, preparadores físicos gostavam,
treinadores. E aí eu fui investigar, é que eu não tinha um canal grande ainda. Eu fui investigar porque todo mundo gostava do Anderson Barros e a gente não gostava do Anderson Barros. Aí sabe essa crítica que é feita ao Mazzucco, de omissão, isso e aquilo? Eu ouvi de vários profissionais do Botafogo, em momentos diferentes, segundo. Ué, a diretoria não aparece, os salários estão atrasados, quem bota a cara e quem resolve os nossos problemas diários, sobre vários temas importantes, é o Anderson Barros. Quem está aqui diariamente, lidando com plantel, com 3, 4 meses, 4 não podia mais, batia 2 meses, pagava, mas com 2, quase 3 meses de salário atrasado, é ele. Quem consegue ainda contratar jogador, mesmo que mediano, sem dinheiro, por conhecimento de mercado, é ele. Botafogo não caiu em alguns momentos por causa dele. Eu ouvi pessoas do futebol. Falava assim, cara, a gente ia passar fome. Não passava por causa dele. E aí ele foi pro Palmeiras, a gente, caraca, o Anderson Barros foi pro Palmeiras, que bom. Chegou num clube estruturado, com dinheiro, a torcida chia, mesmo assim a torcida chia, dois brasileiros, dois paulistas, Libertadores. E aí, a culpa era do Botafogo ou era do Anderson Barros? É difícil a gente fazer análise sempre de fora. É sempre importante a gente ter essa observação criteriosa. Eu estou falando, não sou fã dele, mas a gente tem que ser justo. E é só um exemplo, tá, galera? Não estou fazendo lobby para o Anderson Barros vir para o Botafogo, não. Já basta a galera que está se oferecendo. Muito obrigado, meu amigo Douglas Monteiro. Grande abraço, meu parceiro. Vamos aqui, ó, pingou. Ailton, bem-vindo, irmão. Olha só, a pergunta do Douglas é a seguinte: o Romero está com contrato mesmo? Aí, as últimas 3 vezes, não foi uma, não foram duas, foram três. As últimas 3 vezes que fui apurar com fontes diferentes, eu tive a informação de que com o Romero estava tudo certo, já tudo ajeitado, só para ele chegar, fazer os exames e ser apresentado. Tudo direitinho. Não sei por que a demora, sinceramente. Não sei se tem a ver com possível saída de diretor, com um novo treinador, não sei. Mas estava tudo arrumado, era só, vou repetir, era só o Romero chegar, fazer os exames médicos e ser anunciado, apresentar não, e ser anunciado pelo Botafogo. Sinceramente, de quarta-feira para cá, eu não sei o que aconteceu e eu venho tendo essas informações de terça, tive essas informações de terça, segunda, terça. Terça até quinta, com fontes diferentes. Fontes completamente diferentes. Uma nem sabe da outra. Beleza, Douglas? Vamos aguardar agora, porque realmente ficou estranho. Eu também estou achando muito estranha essa situação dele não ter chegado ainda ao Botafogo. Galera, Fabi, puxa, hoje você está interagindo menos com o chat, está lendo menos mensagens, porque tem algumas análises, algumas informações que eu vou colocando aqui na live, muita coisa para falar. Então, por isso, eu estou lendo menos também. Mas vai chegando aí, deixando seu like. Jorge Fernando, boa noite. Só passando para mandar um abraço. Grande abraço, Jorge. O Leonardo aqui, o Laerte. Fabinho, diretor bom sempre será o do time do... Exatamente. Fabinho, diretor bom sempre será o do time dos outros. Isso vale para todas as torcidas. Perfeito, Laerte. Concordo plenamente com você. Eu não tenho o que tirar nem pôr. Moisés, por via das dúvidas, trago o Joel Santana para diretor, já que precisa saber falar inglês para se comunicar com o texto. Ah, Moisés. Leonardo, é, rapaz, época do Montenegro. Ailton, atrasado, mas na área. Milena, achei melhor o texto aprender. Acho melhor o texto aprender a falar português, arrumar uma professora de português para ele aprender. É, seria bom também ele aprender um pouco de português mesmo. Edvaldo Romero, igual o Manafá, nova pichotada do Mazzucco. Mas, bom, Manafá, o Mazzucco anunciou. O Romero, o Mazzucco não anunciou, não. Moisés, Paulo Autuori não sabe falar inglês? A questão do Paulo Autuori é porque ele não para em lugar nenhum. Está no Cruzeiro agora, né? Camilo, boa noite! Em minha opinião, o diretor de futebol deveria ser Montenegro ou Autuori? Não, Montenegro não dá, não, gente. Todo respeito ao Montenegro. Leandro, Brito não pode ser promovido a diretor de futebol, acumular função até mesmo, promover alguém como Rafa Rezende? Então, o Rafa. Eu não sei se tem essa característica e o Brito não, pelo menos até onde sei, o Brito não tem a intenção, tá bom? Até onde eu sei, o Alessandro Brito não tem essa intenção. Antônio, Paulo Autuori seria um bom nome, Honório, brasileiro com experiência em rede multiclubes. Então, o que eu falei, meu sonho é
O Thiago Escuro. Mas, Honório, só tem uma questão aí. Ele não fala brasileiro. Ele fala diretor de futebol, fala inglês, uma terceira língua, experiência em rede multiclubes, mas ele não fala brasileiro. Ele não fala que tem que ser um brasileiro. Rafael, fala inglês, espanhol, joga FM e não mora em Mônaco, mora em São Paulo. Serve, Rafael? Edivaldo, chutado no mazuco. Fernando, André, Zanotta, do Dallas FC seria uma ótima contratação. Fernando, eu não acompanho, vou procurar saber. Não acompanho, vou procurar, vou dar uma olhada. Aí, vou pintar pro Azambuja, o Evandro. E o Ronaldo, estamos ricos, ele que se lasque. Pois bem, galera, vamos lá, vamos continuar aqui. E daqui a pouco eu volto. Ah, tem superchat, peraí. Antes de ler o superchat, vou sintetizar o que falei, porque tinha metade da galera que tem aqui agora. Mazuco, questão familiar? Sim. Muito provavelmente pressão? Sim. Voltou para a cidade dele, clube com hierarquia definida. CEO do futebol, diretor de futebol, treinador, o Petralha acima deles também. O Botafogo precisa de hierarquia? Precisa. Botafogo toma alguns prejuízos bobos, até financeiros, por essa falta de hierarquia. Muito obrigado, Vitor Schelles. Qual técnico viável, exceto Klopp, etc., seria o seu preferido? E qual estilo de jogo a ser implementado no Botafogo Way? Vamos lá, Vitor. No Botafogo Way, a gente pode perceber. No Botafogo Way, a gente pode perceber que o. Só um momentinho. No Botafogo, a gente pode perceber uma mudança. Para quem viu o podcast, a gente pode perceber uma mudança de discurso. Bem-vindo, Rafa. Obrigado, Marcão. Já vou ler teu superchat também, tem um Pix. Uma mudança de discurso do Textor. Como assim uma mudança de discurso do Textor? Se você pegar os discursos iniciais do Textor com relação ao Botafogo Way, lá quando a SAP estava sendo implementada, você vai lembrar que ele falava de um Botafogo Way com posse de bola. Ele trouxe o Luiz Castro, e o Luiz Castro se notabilizava por querer dar protagonismo a todos os jogadores, porque assim ele conseguia valorizar os ativos do clube. Então ele gostaria de ter um time com posse de bola o tempo inteiro. Se você pegar a entrevista do John Textor lá no excelente podcast do Botafogo com a Hanna e com o Gabiru, ele diz o seguinte: com o Luiz Castro tínhamos uma defesa muito sólida, uma defesa muito forte, sofríamos pouco. Quero reconstruir o que começamos com o Luiz Castro. E aí ele fala em Botafogo Way. O Botafogo Way do Luiz Castro, quando ele acertou o time, era diferente do Botafogo Way sonhado lá atrás. Botafogo Way do Luiz Castro era um Botafogo de forte imposição na marcação, saídas rápidas, não só contra-ataques, mas transições rápidas também. Menos posse, toques de bola, transição, time vertical. Transição, time vertical. Dentro dessas características, eu gostaria muito de sonhar com o Leonardo Jardim, mas que está ganhando rios de dinheiro no Oriente Médio. Então, eu tenho que pensar um pouco mais, Vitor, para trazer um nome ideal. Eu ainda não consegui achar esse nome ideal, não. Entendeu? Mas muito obrigado pelo seu superchat. Marcos Cacilha, muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado também, Deocleciano, pelo Pix. Ó, Pixol, hein? Olha o lance. É do Grande abraço a toda a galera. Obrigado, Deocleciano. Grande abraço para você. Marcos Cacilha, o Leonardo, Juninho, diretor do Carvalhal, ou algum outro que você apostaria? Ou algum outro que você apostaria? Então, falei aqui, o Thiago Escuro seria um sonho, mas ele está no Mônaco. Eu gosto muito do Leonardo. Leonardo tem o objetivo, acho que, de trabalhar no Flamengo, né? Ele é flamenguista. Mas eu gosto muito do Leonardo. O Juninho Pernambucano, não sei se seria o perfil ideal. O Juninho Pernambucano, o que eu já ouvi falar a respeito, é que ele é uma bomba relógio. Eu gosto, pô, eu gosto muito do Juninho Pernambucano. Como pessoa, parece ser excelente.
comentava bem futebol, jogava demais, craque, craque da pelota. Não teria problema dessa identificação dele com o Flamengo, com o Vasco. O Leonardo tem identificação com o Flamengo e eu traria, mas já ouvi dizer que o Juninho Pernambucano, ele é uma, tipo uma bomba-relógio ali. E aí eu não sei se seria perfeito. Então, desse aí que você citou, talvez o Leonardo. E repetindo, o diretor do Carvalhal, ele não foi para todos os lugares com o Carvalhal, não. Ele foi para um clube na Grécia. Não sei se ele traria um diretor de futebol agora. O Silvio Luiz narrando o gol do Gotardo na final de 95, Camilo, primeiro jogo. Deixa eu voltar aqui ao chat, para daqui a pouco comentar mais, que tem outras situações também aqui do nosso fogão. Botafogo anunciou hoje uma renovação de parceria que inicialmente eu não gostei muito, tá? Não gostei muito. Deliquete, deixamos o Cuque para o Atlético Paranaense. O Felipe, profissional que foi contratado no Inter, faz quase o mesmo trabalho que o Mazzucco. O Raoni, Thiago Nunes foi o fim do Mazzucco. O Lau, Jair Adventure, seria o ideal. Está arrebentando lá no Atlético Goianiense. Jonas, perfeito. Camilo foi mandado embora junto. Só ficou até o jogo com o Braga. I Love Music, Pedro Martins seria um bom nome. Ailton na área, Rafael, só acho que temos que definir rápido essas questões, muito rápido, Rafael. Tem que definir com urgência. Não pode fazer no desespero, mas tem que fazer com urgência. Camilo, meu ver, o Mazzucco perdeu credibilidade com o John Textor. Quem indicou o Thiago Nunes não foi o Mazzucco. Ele pode ter assinado junto, mas a indicação inicial não foi dele. William, bem-vindo. Deocleciano, por que o Textor não traz alguém dos Estados Unidos? Olha, eu não diria que está descartado. Não diria mesmo. Não tá, para mim, não está descartado nem um treinador dos Estados Unidos. Neném, Água Doce do Norte, Espírito Santo, Brasil, grande abraço, neném. Boa noite a todos. Anderson, vou te cantar a pedra. Texto está esperando o Luiz Castro cair. Rapaz, acho difícil, hein? Acho bem difícil. Márcio aqui presente, o Décio também. Não, Márcio, não. Quando eu falei, ele não fala brasileiro, não era com relação à questão linguística, não. Quando eu falei, ele não fala brasileiro, é que o cara na matéria não fala sobre um brasileiro ser o diretor. Pode ser um brasileiro, pode ser um português, pode ser um. Pô, ele não fala brasileiro, é ótimo, né? O que é que você fala? Pô, eu falo brasileiro, falo americano e falo. Ai, ai. Não era isso, não. O Luiz aqui, boa noite, diretor de futebol tem restrições, quem manda no futebol é o Textor até nas contratações. Olha só, o diretor de futebol tem sérias restrições. O Textor é centralizador, por isso eu falo sobre hierarquia. O Textor centraliza, assim, sou fã do Textor, sou grato ao Textor, a visão dele vai muito além. O Botafogo em 2 anos andou 2 décadas para frente, ou seja, tirou um atraso e ainda está atrasado em relação a algumas questões. E muito bom, só que ele é centralizador e o Botafogo precisa dessa hierarquia. E na época do Luiz Castro, o Mazzucco tinha menos poder do que tinha agora. Porque era o Textor, o Luiz Castro, abaixo vinha o Mazzucco. Agora não, agora ele tinha pelo menos mais tranquilidade para trabalhar no dia a dia. Deixa eu pegar mais algumas aqui. Catito, boa noite, aqui de Campos, grande abraço. Ô, Annalise, netinha do Catito, Annalise, ó, feliz aniversário, um abração, Deus te abençoe, tudo de bom, um abraço, Catito, parabéns. Deocleciano, é muito bom falar do Botafogo que não seja rebaixamento, exatamente. Guilherme, viu o podcast do Textor ontem, Fabio? O que achou? Achei que estamos em ótimas mãos. Eu achei um negócio excepcional. Sabe por que eu achei excepcional? Porque ele mostra ali ter um grande entusiasmo com relação ao Botafogo, e ele também mostra que tem uma cabeça muito à frente, querendo de fato fazer algo muito grande com o nosso clube. Mas por que eu fiquei feliz com essas falas dele? Porque ele não falou sem ter feito nada em 2 anos. Ele falou com o clube estando na Libertadores, ele falou com o clube tendo contratado o jogador mais caro da história do futebol brasileiro. Mais de 100 milhões. Ele falou após uma janela de 150 milhões de reais. Ele falou com a estrutura toda sendo melhorada. Ele falou com o CT
que outro dia não servia para estacionar carros e agora tem extrema qualidade. Ele falou tendo um estádio com o melhor gramado do Brasil. Ele falou tendo uma rede de multiclubes que se apoia, isso é muito bom para o Botafogo. Ele falou com a torcida lotando estádio e tendo mosaico maravilhoso todo jogo. Então, muita coisa já foi feita. Isso dá credibilidade, respaldo para que possamos ver no Textor alguém que quer avançar mais. Por isso, eu gostei muito do podcast. Alisson, o que acha do Gonçalves assumindo cargo na SAF? Eu acho que ele tinha que se preparar, não sei como está a preparação dele, o Gonçalves, que é meu ídolo, um dos meus maiores ídolos, não só no Botafogo, mas no futebol. Quem não viu o Gonçalves jogar, perdeu um dos maiores zagueiros dos últimos tempos. É um negócio impressionante. Mora nos Estados Unidos hoje. Preparado, seria bom assumir alguma função e ir crescendo gradativamente no clube. Sou muito a favor do clube preparar ex-jogadores, ex-ídolos, e dar eles plano de carreira. O Atlético faz isso muito bem e está colhendo frutos, está ganhando títulos lá, com o Vitor, ex-goleiro, agora o Hever. Estão lá. Vitor, tudo é maravilha, tem que se preparar, tem que estar preparado para assumir cargo. Paulo, que tal o Juninho Paulista? Está na CBF, não está? Ou já saiu da CBF? Juninho Paulista. É um bom nome, cara. Juninho Paulista é um bom nome. Johnny, fala bandeira. Alguma chance do diretor Esbain trazer alguém de nível europeu para a diretoria? Sim, Johnny, tem chance. Leandro, muito diretor esportivo livre no mercado com o Jorge Cruyff, que saiu do Barcelona em junho de 2023. Seria muito importante no Botafogo Way. É uma escolha importante. Lucas Amiúne, meu irmão, um grande abraço, meu amigo. Alex Gonzaga, meus parabéns. Deus te abençoe. Tudo de bom. Feliz aniversário para Alex Gonzaga. Fala, irmão, estou em Fortaleza com a banda Tira Onda, né? Mais ligado na live. Ontem foi meu nível. Olha aí, foi ontem. Estou atrasado ainda. Comemoramos por aqui. Um grande abraço. Saudações alvinegras. Olha a vida, galera, do Alex Gonzaga. Olha a vida desse rapaz. Este cidadão. Viu o time dele ganhar jogo, empatar jogo, passar para a fase de grupos na Libertadores na quarta-feira. E na quinta-feira ele comemora aniversário com a banda, o um novo som maravilhoso, em Fortaleza. Tá ruim a vida do Alex Gonzaga? Não tá ruim, meu amigo. Deus te abençoe. Rômulo, novo diretor de futebol, Fabiano Bandeira. O Lau aqui, o Márcio também. Eu falo argentino. Pimentel, esquece o Luiz Castro. Anderson, diretor de futebol, rainha da Inglaterra. Juninho, boa noite, Fabinho. Quais seriam seus pontos? Savarino, Júnior Santos, Jefinho, Luiz Henrique, a maior contratação. Então, tem que ver essa questão aí de Luiz Henrique, Jefinho e Júnior Santos. Deixa o Savarino se adaptar mais. E o Ivan Barbeiro aí, ó, querendo o Pedro Martins como treinador. Raoni, Papai Joel. Isidro, Fabiano, você acha que o André Zanetti do Dallas seria bom? Então, teve gente falando aqui dele. Eu não conheço. Vou acabar a live e vou mergulhar nesse camarada aí para saber na história desse camarada, lá ele, na história desse camarada aí para saber o que ele faz, como ele trabalha lá no Dallas. O Ninho aí, ó, traz o Luiz Castro para diretor de futebol, Michel. Fala, mestre, nosso 10 vem ou não? Então, a última notícia que eu tive do Romero é que ele vem. Lá, o Joel Santana ia meter um, tu tá de brinquedo with me? José, boa noite, contrato Luxemburgo, Keila. Tem que fazer isso na Botafogo TV e sair um pouco do X, mas ele falou sobre isso. Foi um movimento, galera, muito legal. Olha só, eu vou falar para vocês. Eu participei, acho que de duas ou três lives. Foi uma, três lives, uma no Fogão Net, uma no Fala Fogão e uma no canal do TF com o John Textor. Todas maravilhosas. Teve uma live, acho que foi na do Fogão Net, no dia do meu aniversário, 2023, 24 de janeiro, que eu extraí uma resposta de 27 minutos do John Textor, maravilhoso, bacana, legal. E se ele fizer e me convidarem, eu tiver a honra de participar, eu vou de novo. Mas é ótimo que ele fale no canal oficial do clube, que é a Botafogo TV. 1h18 ontem de um podcast fantástico, com tudo que já foi feito, o que está sendo construído e o que ele tem intenção de construir para frente. É muito legal, tem que usar mesmo os canais oficiais do Botafogo, e a Botafogo TV agora super estruturada, dando show de bola, é isso. O Deogleciano Texto não manda em nada no Botafogo, só no dinheiro. O Alan, boa noite, sou de Itabuna, Bahia, grande abraço. Muito tempo esperando por tudo isso que está acontecendo com o nosso fogão. Olha aí, botafoguense desde 86. Abraço, Alan.
Dover, Mazzucco não estava preparado para responder à altura daquilo que o Textor quer. Um time forte dentro e fora está na hora do diretor mais experiente. Olha, esse é um comentário que faz muito sentido. Eu estou longe de achar que o Mazzucco fez um trabalho ruim. Eu constato para vocês, pelas informações que eu tive, não só de gente do Botafogo, mas de gente do mercado, o trabalho dele não foi ruim. Pelo contrário, ele ganhou disputas interessantíssimas, que eu já cansei de falar aqui. Mas o fato dele não estar à altura do projeto pode ser muito verdade. Na hora que aconteceu o declínio, se tivesse, de repente, um diretor de futebol mais cascudo, o Botafogo poderia ter sido campeão, difícil, mas poderia pelo menos ter se garantido na fase de grupo sem sufoco que a gente passou agora. O Ninho aqui, ó, presente, Raoni, o Textor mudou o patamar do Botafogo, vai crescer muito. O Juninho é zagueiro, Ninho, que você está falando? O Pernambucano eu já citei aqui. É difícil. O Juninho é zagueiro, ele era diretor no Tigres do México, né? Não sei se ainda é. Juninho Paulista, se estiver livre, é uma boa, Edelson. Boa mesmo, bom nome. Lucinei, tirando o Almada, um extremo esquerdo pode chegar em junho. Quem você gostaria? Felipe Anderson, enfim, de contrato, será que é viável? Lucineide, com o Textor, depois que ele contratou o Luiz Henrique por 20 milhões de euros e ofereceu mais 20 milhões de euros para o Almada, para mim tudo é viável. Eu olharia o Felipe Anderson com muito carinho. Luiz Borges, acredito que o Carli vai assumir essa vaga do Mazzucco. Acho que não, Luiz. O Carli estuda para isso. Está aprendendo também sobre isso dentro do clube. Se ele assumir algo lá para frente, não vai me surpreender, mas hoje não creio que vai ser ele, não. Gustavo, manutenção do Matias em nome do entrosamento pessoal com o grupo, investe na formação profissional do Matias, exigindo que faça o curso profissionalizante no horário de trabalho. Camilo, alguma notícia do Romero? Não mais, é o que eu falei aqui. Nas minhas últimas três apurações estava tudo certo para chegar, fazer exame e ser anunciado. Ah, boa, Vitor. Bem lembrado, saiu com o Tite, então, né, o Juninho. Antônio, Carlos Eduardo Éboli dando ideia para os outros times jogarem o Nilton Santos. Calado, fica igual um poeta. Leandro, eu troco uma contratação de 20 milhões de euros na segunda janela pela compra do terreno e começo das obras do CT. Esse negócio de ficar esperando a boa vontade da prefeitura me tira a paz. Então, o Textor ontem falou sobre isso. Eu não sei se tem a ver com o CT do profissional. Mas para a base, ele já demonstrou querer um terreno grande em região central do Rio de Janeiro, então já é diferente. Já não é em Vargem grande nem pequena, não é em Jacarepaguá, já é diferente. E ele falou que nas próximas 2 semanas pode ter novidades com relação a conversas com grandes clubes, grandes diretores, dirigentes de clubes internacionais, para um trabalho de colaboração aqui no Rio de Janeiro. Então, um grande CT que fomentaria também outros clubes, mas faria o Botafogo ser o maior captador, né? Maior na captação de jogadores na América do Sul. Essa ideia dele é um negócio que, se der certo, esquece concorrência na base. Esquece concorrência na base por títulos, por formação, por tudo. Vamos ver. O que eu tenho para vocês, eu já falei, mas a galera, a audiência rotativa, o pessoal esquece, é que a época, quando foi conversada a possibilidade do Botafogo sair do Nilton Santos para construir um estádio com arquibancada próxima, o Eduardo Paes ficou maluco. Teve reunião com o Textor ao vivo. Teve reunião com o Textor ao vivo na casa de um advogado aqui no Rio de Janeiro. O Eduardo Paes ficou muito preocupado. E por isso ele falou sobre ceder um CT enorme, um terreno enorme, para que o Botafogo pudesse construir um CT. E o Botafogo contratou um advogado para lidar diretamente com isso. Tem gente lidando diretamente com isso, mas tem umas questões burocráticas aí que impedem disso ser feito de maneira mais rápida. Agora, o Botafogo tem que voltar a lidar com essa pressão para cima do Eduardo Paes. E agora não estou falando de política, hein? Estou falando se eu gosto, se eu não gosto. Estou falando isso. Eu estou falando sobre uma questão específica do Botafogo. O Botafogo tinha que voltar a jogar com essa pressão, ou para que haja um terreno, ou então o Botafogo faz essa colaboração com outros clubes, compra o terreno por aqui, faz um negócio muito grande e ameaça realmente construir um novo estádio. É difícil, é caro, mas a gente vê o que pode fazer. Alan, nossa SAF é a melhor, também acho isso, disparada.
Hernando, Juninho Pernambucano seria uma boa, pois já tem uma grande identificação com o Lyon, time do mesmo grupo. Alô, Caxias, grande abraço. Muita gente por aqui, ó. Se você falar, Fabinho, você não leu minha mensagem, peço desculpas. Damian, meu amigo, bem-vindo, novo membro do canal Fabiano Bandeira. Damian, grande parceiro, Daílson Damian, tem nome de lateral direito, grande parceiro, doutor, doutor Daílson, grande amigo, obrigado, seja bem-vindo. Ó, galera, membro do canal aqui, no canal Fabiano Bandeira. Vídeo sai um pouco antes para os membros, análise tática curta, para que você possa ver a qualquer momento, quiser lembrar de algum detalhe, grupo de WhatsApp, por aí vai. Ah, então olha aí. Na verdade, está renovando. Maravilha, bem-vindo. Mário, Juninho Pernambucano, ele é funcionário, ele é conselheiro do John Textor, Juninho Pernambucano. Imaginem o Juninho Pernambucano aconselhando o John Textor. John, vou te dar um conselho para diretor do Botafogo, Juninho Pernambucano. Igual a mim, se eu fosse treinador. Fabiano, treinador, acho que eu vou me escalar de camisa 10. Abade aqui, ó. Boa noite, Fabi. Juninho Paulista seria um bom nome, eu concordo. O Heron Mazzucco queria o Cuca, não veio, ele foi. O Mário, o Éboli tem demonstrado um grande mau-caratismo ao comentar tudo a respeito do Botafogo. Parece sempre estar falando com o fígado. Olha só, o Éboli nunca teve boa vontade com o Botafogo. Eu não tô falando, eu não vou usar o termo que o Mário usou. Até já conheci o Éboli, porque eu fazia o Pop Bola lá na Rádio Globo, então passava, cumprimentava, bom dia, boa noite. Nunca tive intimidade, sempre tratei bem. Mas ele nunca teve boa vontade com o Botafogo. Nunca teve. Ao contrário, por exemplo, do excelente, grande amigo, meu treinador na Rádio Globo, Rafael Marques, que não é botafoguense, mas apura, estuda, pede informação, sabe tudo. Gustavo, quais as chances do Alan Santos na fase de grupos? Não, não tem chance. O Alan vem para a segunda janela, gente. Marcos por aqui, o Raoni Mazzucco tinha que brigar mais pelo time, não iria. Não iria dar entrevista na hora que o time era operado pela arbitragem. Ficava quieto e aceitava calado. Baltazar, Fabiano, fez o Mazzucco ser demitido. Mas que isso? Seu nada. Pelo contrário, cara. Ó, Mazzucco nunca foi uma fonte constante minha para informação. Nunca foi. Mas eu tratava ele muito bem, o respeito à pessoa. E o profissional, quando eu passava por ele, tive com ele algumas oportunidades cobrindo o clube, sempre foi uma relação muito amistosa, muito saudável, mas fiz as críticas construtivas e necessárias aqui. Elogios também, e é dessa maneira que eu lido com a cobertura do Botafogo, sempre foi assim, por isso profissionais saem, me respeitam, eu respeito também, mas não saiu por minha culpa, não. Gisley, ó, podcast ontem foi maneiro, mais maneiro mesmo foi o Gabiru misturando o lado torcedor dele com o repórter. Cara, o Gabiru foi fantástico, Gabiru, a Hanna, e o Gabiru falando que estava nervoso, pô, nervoso, desenrolando no inglês daquela forma, imagina se estivesse tranquilo. Alô, Gabiru! Você foi muito bem, irmão. Ana, bem demais também. A neta do Nilton Santos, sempre bom lembrar. E se eu não tivesse gostado, era só deixar passar, não precisava falar aqui não. Poderia deixar passar, mudar de assunto, falar do Mazzucco, falar do Botafogo. Eu estou elogiando publicamente porque foram muito bem. Marcos, boa noite, Fabiano. Um alô para a galera em Samafogo, em São Mateus. Um abraço, Marcos, toda a galera da Samafogo aí. Heron aqui, Felipe Anderson. Antônio, melhor nome é o Leonardo, eu gosto muito dele. Comandante, Felipe Anderson, bom jogador. Alexandre, Mazzucco era omisso, não dava cara. Lucas, deixa o Anselmo no México. A gente tinha um amor pelo Juninho, né? Nelson, Gás DRB, sempre que criticou a organização do organograma da SAF no Botafogo. E o Emeraldo aí. Ah, que grande abraço. Gosto do Caixinha. Se o Pedro Caixinha viesse para o Botafogo, eu não teria problemas com isso, não. Eu acho que ele poderia fazer o time do Botafogo jogar bola. Dentro da estrutura de Botafogo Way, que mudou com o Luiz Castro, e que o John Textor gostaria que o Botafogo tivesse agora, pelo que ele falou na Botafogo TV, lá na Holding. Então, eu gostaria do Pedro Caixinha, não sei se vai ser ele, mas talvez uma Libertadores motive o cara, né? Ele já chegou, não foi ele, né? Foi o Barbieri. Mas o Bragantino já chegou à final de Sul-Americana recentemente, ele chegou a brigar por título brasileiro ano passado. E depois teve que ir para a pré-Libertadores, está fora da Libertadores, está classificado no Paulista.
Então, o Caixinha, de repente, é uma proposta que pode balançar. Conhece as vantagens do Pedro Caixinha? Sabe montar uma defesa em um time para transição rápida? Sabe usar muito bem? Nós não ficamos incomodados com o Elinho? O Elinho encheu o saco do Botafogo? Sabe usar muito bem os lados do campo, potencializar os pontas? Conhece o futebol brasileiro? Já disputou o Série A em altíssimo nível com um time inferior tecnicamente aos favoritos? E quando eu falo favoritos, eu falo. Ano passado, Botafogo, Palmeiras, Flamengo, Atlético Mineiro, Grêmio. Então, o Caixinha, para mim, seria uma boa contratação. Mas não sei se vão nele. Eu acredito que vão buscar no exterior. Alexandre, Mazzucco é fraco, só aparece nos bons momentos. Quando o bicho pega, o cara some. Botafogo não é lugar de covarde. Na dificuldade, você vê quem é quem. O Eduardo, vi no canal TF há um tempo que o Sérgio Manoel está preparado. Olha, se tiver mesmo. Excelente. Ídolo, relação com o clube, não preciso falar nada. Mas se estiver mesmo. Um abraço pro TF. Pablo, boa noite. Paulo Afonso na Bahia. A galera da Bahia chegou junto. Alan, Gabigol seria uma peça para jogar ao lado do Tiquinho. Pena que é um péssimo profissional e má pessoa. Cati, tô na lista. Ficou muito feliz por sua homenagem. Obrigado, amigo querido. Você é top 10. Muito obrigado. Grande abraço. Parabéns, vovô. O Tiagão aqui, ó. Leonardo é um ótimo nome, acho até melhor que Juninho Paulista. É um ótimo nome, sim. Nelson, boa noite. Canal do Rafinha. O jogo mostrou que precisamos de mais um zagueiro, mais um lateral esquerdo. Hugo é fraco na linha defensiva. O Mazzucco já vai tarde. O Heron, Leonardo é flamenguista, por favor, não. Heron, estamos dentro de uma estrutura profissional. Esquece isso. Deve ter jogador flamenguista no elenco. Deve ter jogador flamenguista no elenco, na comissão técnica. Né? Deve ter. Paulo Rodrigues, Mazzucco levou uma na faca com ele pro Atlético. Edson, precisamos de um zagueiro padrão, Adrielson e Barbosa. David, boa noite. Cheguei atrasado hoje. Fala aí, tá sabendo que o Botafogo tá devendo o Guarani, antigo clube de Seguavinha? Então, é o que eu tô falando desde o início. Precisa ter uma estrutura organizacional para que o dinheiro seja direcionado da maneira correta. Porque no Botafogo, não falta, gente. Não falta dinheiro ao Botafogo para pagar o Guarani, gente. Não falta. Tem que haver o quê? Organização interna para isso. Carlos, o Éboli sempre falando umas abobrinhas quando o assunto é Botafogo. Antônio Carlos, meu melhor nome é o Leonardo para diretor. Anderson, primeiro conselho do Juninho Pernambucano para o Texto. Empresta o Marlon Freitas para o Vasco. Já pensou? É. O Disney Otávio, pássaro seria um bom nome ou apenas um belo animal? Olha, eu não traria. Eu não traria. Cauã, bem-vindo. Direto de. E Taubim, grande abraço aí para você, ó, em Minas Gerais, terra da manga, maneiro. Deixa eu colocar algo importante aqui na tela. Muito importante mesmo. Eu não gostei, galera. Sinceramente, não sei como vai ser. Preferi, inclusive, que jogassem no. Preferi, inclusive, que jogassem no campo anexo do Nilton Santos. Ó, parceria renovada. Botafogo acerta renovação e centro de formação de atletas TROP seguirá como núcleo oficial de escola de futebol Alvinegro e Niterói. Categorias de base atuarão nos campos de jogo do local em competições oficiais. Botafogo firmou na tarde desta sexta um acordo de extensão de contrato com a TROP para continuidade como núcleo oficial de escola de futebol do clube. Em reunião realizada no estádio Nilton Santos, o CEO da SAF, Tairo Arruda, acompanhado pelo gerente da base, Tiano Gomes, e pela coordenadora da TROPS, Vanessa Tristão, assinou um novo vínculo que será válido por 10 anos. Acho um vínculo longo. Nada contra ninguém envolvido, pelo contrário, sem problema. Mas acho um vínculo longo para falar de base. Parceiro de longa data do Glorioso, a TROPS está localizada em Niterói, é longe também. Já recebeu a equipe profissional em duas oportunidades pré-temporada, é um aliado importante na formação de cidadãos e na descoberta de jovens talentos. Matheus Nascimento, Valim, Cauê, Vargas, Caio Vale, Miguel Caldas e Luiz Alberto são apenas alguns nomes destaques das categorias de base alvinegra que são oriundos da parceria entre Botafogo e TROPS. Palavras do Tiano. É com grande satisfação que estamos renovando nosso acordo com a TROPS, um parceiro que está ao nosso lado na formação integral de jovens há muitos anos, promove um importante trabalho social em Niterói, sob séria administração da Vanessa Tristão. Gostaria de agradecer ao nosso CEO, Tairo Arruda, pela confiança no nosso trabalho na busca de um futuro cada vez mais glorioso. Celebrou o Tiano Gomes, gerente-geral das categorias de base.
Fico muito feliz e orgulhosa por mais essa importante etapa na parceria entre Tropas e Botafogo. Temos um vínculo muito grande com o clube, confiamos no projeto que vem sendo desenvolvido pela SAF. Os meninos, quando chegam em nosso núcleo, possuem o sonho de se tornarem atletas um dia. E o nosso trabalho é proporcionar um caminho para eles. Fica muito mais fácil e prazeroso tendo uma instituição gloriosa como o Botafogo ao nosso lado. Então, nossa missão é formar jovens com DNA vencedor e prepará-los para o mundo. Seguinte, galera. Fabi, tá criticando por criticar? Que é isso? Você simplesmente não gosta da Tropis? Nada disso. Nada disso. A Tropis pode ter sido importante no processo para o Botafogo. Só que, para mim, o Botafogo tem que se virar na base, uma estrutura dentro do Rio de Janeiro, com uma estrutura para peneira. Vai ficar o quê? O tempo todo capitão do jogador? Vai ficar capitão do jogador no sub-19? Aí leva para o alojamento lá em Várzea das Moças, Niterói. Pô, tem que fazer peneira, cara. Aí vai fazer peneira lá em Várzea das Moças. Todo respeito ao local, dizem que é muito legal. Mas eu estou falando da dificuldade, gente. Vou mostrar para vocês. É bom ter esse quadro aqui. Isso aqui não é à toa, não. Só que eu lutei muito para jogar num sub-20 de um time interior de Goiás. Eu rodei o Brasil, eu fui para Natal, fui para Goiás, eu fui para Angra, eu fui para vários lugares. O garoto de categoria. E eu era classe média, média. A minha família tinha condição, não muita, mas tinha condição de fazer algum investimento em mim. Então, eu tive condição de ir para alguns lugares. Só que, assim, é muito difícil para quem vem da base ficar se deslocando para lugares até dentro do Rio de Janeiro. Às vezes, garoto, bom de bola demais, não consegue sair da comunidade para ir para uma região central. Imaginem como um garoto vai fazer teste lá em Várzea das Moças. Porque o Botafogo não procura o espaço de Marechal Hermes, pelo menos para peneira. Região que vem gente da Zona Oeste, da Baixada, tem trem, tem. Eu ia falar metrô, metrô não tem. Mas tem trem, tem linha de ônibus para tudo que é lado. O outro lado de Marechal ali, tem os ônibus que vão pela Avenida Brasil, tem os ônibus que vêm por dentro. Por que os garotos não têm essa oportunidade? Fila de garoto fazendo teste lá em Marechal. E sem esse negócio ficar cobrando R$ 100 para garoto fazer teste. Então, num primeiro momento, podem me convencer, tá? Posso conversar, posso ser convencido. Mas, num primeiro momento, não gostei, não gostei dessa renovação. E não é nem questão da Tropis, entendo. Eu acho que o Botafogo fica, como eu vou dizer para vocês, galera, o Botafogo ele fica dependente e ele fica acomodado. É isso. Tem uma estrutura legal, é monte, mas é legal. E aí fica acomodado com aquela estrutura lá. Aí fica, beleza, mandando olheiro para tudo que é lugar do Brasil? Cara, problema nenhum. Tem que mandar olheiro para o Sul, para o Norte, para o Nordeste, para o Centro-Oeste, para onde quer que for. Mas, gente, nós estamos no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, que não falta talento. Moleque bom de bola, pronto para ser potencializado pelos clubes daqui. Aí sabe o que acontece depois? Perde Patrick de Paula, vai pagar 30 milhões de reais. Perde Bruno Guimarães e ouve ele falar em podcast que o Botafogo não quis. E tantos outros. Ele poderia ter perdido tantos outros. Aí o Daniel, a peneira é feita em Caio Martins. Eu nem sei como tá a peneira hoje. Menos longe que Várzea das Moças. Roberto, Supervia facilitar muito aos jogadores, terreno muito próximo à estação de Marechal, exatamente. Treinei muito ali do lado do Exército. Você ainda pode fazer parceria com o Exército, porque tem campo do Exército do lado. Nem Luiz Cate para diretor de futebol. Aloysio, isso aí é um papo que o Flamengo vai construir um estádio maior do Brasil. Acho muito difícil, Aloysio. Ivo, mas a base vai voltar para Niterói, pelo que entendi, renovou como núcleo oficial do clube e vai mandar os jogos no campo principal. Não sei se vai além disso, não. Qual a profundidade do acordo? Ivo, a profundidade do acordo eu prometo para você apurar logo depois. Mas eu digo para você o seguinte: isso causa, isso já gera um comodismo. Isso, Mário, refém, Marcos. Tem peneira do Fluminense Xerém? Tem, Marcos. O Fluminense, acontece que o Fluminense, além de na Baixada ali, Xerém ser muito próximo para muita gente da Baixada, o Fluminense já está consolidado e é uma marca lá em Xerém. Lá, o garoto faz o esforço para ir. Olha, tem a marca. Pô, Xerém revela. Xerém revelou o Marcelo, o André, o Rafael, o Fábio, o tantos outros. Então, o garoto vai. Eu fui, eu já fiz teste em Xerém, em 99. Por quê? Já é uma marca. É diferente. Léo Nunes, Fabi mora em Niterói da Fonseca, do Fonseca, que é meu bairro, para Várzea das Moças. Já é longe, imagina para quem mora do outro lado da poça. Exatamente.
Tomara, até pelo que o Ivo falou, para que não vá além do mando de jogos e também de escola oficial. Rodrigo, boa noite. Mas o que está saindo por razões pessoais, tanto é verdade que o Textor nem fez questão de receber a multa rescisória. É, então, falei já sobre aqui, ô, Rodrigo, várias questões que fazem o Mazzucco sair do Botafogo hoje. Mário, retrocesso, ainda mais após as falas do Textor no podcast. Vamos agilizar, John, diz o Ivan Barbeiro. Otávio, infelizmente, ainda não temos centro de treinamento. Temos que renovar o contrato com o centro de treinamento lá em Niterói. O Leonardo, 10 anos é muita coisa. O Reinier, Fabiano, que acha do Autori? O Autori, ele tem uma dificuldade para ficar nos lugares. Eu acho isso, né? Roberto Mazzucco esqueceu de pagar o Guarani. Evandro, boa noite. Sua opinião sobre o drible que o Walter tomou. É perdoável? É perdoável porque ele até pode ter falhado, mas o atacante teve muito mérito. Muito mérito. Não estou falando da capacidade do Walter de ser bom ou ruim, não. Estou falando que ali o atacante teve muito mérito. Renovaram, Braga. Tchau, Moura. Fala, irmão, boa noite. Tudo bem? Várzea das Moças é longe até para quem é de Niterói, exato. E aí, um moleque que mora ali em Madureira, por exemplo, de repente, prefere até treinar na base do Bangu ou Madureira por não ter grana. Exatamente. Exatamente isso. O Couto aqui, Fabiano, que acha do Autuori, eu acho que ele tem dificuldade para ficar nos lugares. Zeus, boa noite. Palpite. Ah, tá. Grupo D, Flamengo, do Rio de Janeiro, Júnior Barranquilla, Universitário e Botafogo. Boa. Eu estava vendo na galera comentando, pessoal que torce para times do Brasil de fora, ninguém querendo pegar o Botafogo. Maneiro. Leandro, mora em São Gonçalo e essa estrutura da Tops não vale a importância que ela tem. Foi importante, mas não cumpre com o objetivo, prioridade dela para adolescente que tem condições. Gelson, o único clube da Eagle Holding pode disputar o Super Mundial de Clubes 2025. Visibilidade internacional. Essa tem que ser a visão do John Textor e seus sócios. Perfeito, Gelson. Edson, Botafogo devolveu o Marechal, Roberto, pelo que entendi, o Textor tem a intenção de fazer tipo escolinhas. E tem que espalhar as escolinhas também, né, galera? Botafogo tem que fazer escolinhas pelo Brasil. Isso aí, ó. CT para ontem, Ivo, concordo. Diocleciano, Textor tem dinheiro para comprar um jogador de 20 milhões. Ele vai ter para comprar o terreno. Daniel, quando eu fiz a peneira no Botafogo, foi no campo do Exército Marechal. Eu também. Leonardo, Botafogo devolveu o Marechal. O Jader, uma enganação CT, Fabiano. Na boa, renovar com o Tropos é um escárnio. Meu amigo que mora perto, lá de noite, até mosquito da dengue tem medo. Disley, sobre Marechal Hermes, mesma coisa que o saudoso Marcão falou sobre logística. Pois é. Paulo, estádio Caio Martinsinho, Niterói poderia ter alguma serventia para captação de jogadores. Concordo também. Galera, olha só. Sexta-feira, véspera de aniversário da minha maravilhosa esposa. Parabéns, amor. Vou começar a me despedir por aqui. Pô, Fabi, você não leu minha mensagem. Peço desculpas. Peço desculpas, não é minha intenção. A intenção é ler todas. Mas hoje nós tivemos diversos assuntos aqui. E dentro de tudo que falei, das coisas que passam a ser agora menos importantes, o que é menos importante? O motivo da saída do Mazzucco é menos importante, mas falei. É, o Atlético Paranaense é menos importante. Mas falei, o que é importante agora? O Botafogo contratar um diretor de futebol, um treinador, urgentemente, e mostrar e montar uma hierarquia para que esse clube ande cada vez mais para frente. Valeu? Isso que é o importante. Então, deixa eu pegar aqui as últimas. O Hudson acha o Walter ruim demais, eu discordo muito disso, com todo respeito ao amigo. O Daniel, essa contratação não é só a parceria em ajudar os jovens? Então, eu vou apurar mais sobre isso. O Rush, aí depois quer cobrar alto desempenho de jogadores vindo da base, é complicado. Braga, a verdade é que na base nada mudou. Pablo, falam que Várzea das Moças é longe, como se Xerém fosse logo ali. Mas é muito diferente uma coisa da outra, Roger. Roberto, investiria em pequenos CTs para a base dentro do Rio, depois estenderia pelo Brasil, ou de futebol. Gostando ou não gostando do Mazzucco, temos hoje dois problemas, exato. Diogo, é um moleque que mora em São Gonçalo, Niterói, região dos Lagos, tem o mesmo argumento para treinar no Rio. Mas o clube é da onde, Diogo? Onde você tem mais concentração de pessoas? Onde você tem mais concentração de garotos jovens? É diferente, né? Não tem como inverter isso. Rafael, onde eu moro, tem escolhendo Nova Iguaçu, Atlético, Flamengo, Fluminense, mas não tem do Botafogo. O César, o Edu, a seleção sobre terreno em frente à Reduc, Duque de Caxias. Existe um ferro imenso onde daria um CT. Já joguei lá. Contra o Duque de Caxias pelo Sportista em 2012.
Opa, meus parabéns, Roberto. Grande abraço para você. O Jonatas, boa noite. Seria muito pedir o Leonardo, eu gostaria dele. Mário Vieira, excelente live. Fabinho, um abraço. Muito obrigado. E galera, nós podemos discordar aqui, podemos concordar, problema nenhum. As respostas rápidas que eu dou não são cortes, né? Porque eu não sou dono da razão, longe disso, estou muito longe de ser o dono da razão. Mas é sempre um prazer tê-los aqui. E nós tivemos aí 600 pessoas em média. Sexta-feira, chegando às 22 horas. Então, muito obrigado. Deixa aí o seu like. Amanhã tem vídeo. Não sei se amanhã tem live, mas amanhã tem vídeo. Mas estamos fazendo lives aqui, ó, quase que diariamente. Durante a semana, todos os dias, tem live no canal Fabiano Bandeira. Seja membro. Você tem alguns benefícios muito, muito interessantes. Daniel saiu de Niterói para fazer teste de Xerém, muito longe. Tinha que dormir em Caxias para ir, pois tinha que estar lá às 7 da manhã. O Ivo, ter um núcleo oficial em Niterói e São Gonçalo é muito bom. O núcleo oficial, beleza. Ali é perto de São Gonçalo, tem muita gente, não consigo achar ruim. Acho diferente CCT. Comandante, abraço, o Marcos. Fabi, viu o vídeo do Pacaembu hoje? Estão colocando a grama igual a nossa. Referência, né, pai? O Edipo aqui, o Botafogo, tem muito torcedor no norte do Brasil. O Diogo, São Gonçalo, tem gente pra cacete. Niterói é pequeno, mas região dos lagos também tem muita gente. Então, Diogo, aí tem que espalhar, é isso. Fazer núcleos, escolinhas. O CT, eu posso até ter me equivocado, eu vou apurar melhor isso, mas não ficou claro. O CT, que para mim não tem que ser lá. E para mim, o mando de jogos também tinha que ser no campo anexo do Nilton Santos, né? Naquela grama sintética lá. Beleza? Estamos juntos, galera. Estamos juntos. O Botafogo caminha. Precisamos de um diretor de futebol, precisamos de um treinador. À medida que forem surgindo novas informações, a qualquer momento eu posso pintar por aqui, beleza? Estou atento 24 horas por dia ao nosso glorioso Botafogo de futebol e regatas. Everton, tive vontade, hein? É porque eu joguei muito aqui na Zona Oeste, aí não joguei a Champions da Baixada. Mas grandes amigos que jogaram comigo, jogavam esse campeonato aí, falam que era muito bom. Tinha um amigo que era. Jogou comigo no profissional do União de Marechal, terceira divisão, Rafinha. E ele era. Não, ele é pagodeiro também. Agora, ele jogava essa Champions aí. Leandro, só lamento pelos rivais, independentemente de qual grupo da Libertadores entrarmos. Uma das vagas é nossa. Perfeito, Leandro. O Leandro Gomes, Brasília, não tem representantes aqui. Botafogo. Diocleciano, todo zagueiro está sujeito a levar um drible, exatamente. E o Everton aqui também. Tchau, tchau. Obrigado. Tamo juntos. Fui. Acabou agora, Vitão. Tchau, tchau.